E aí, galera, salve, salve, vamos ver quem tá ao vivo aí, vamos ver. Ai, deixa eu baixar a cadeira. Baixei. Salve, salve, quem tá chegando aí? Trocar uma ideia, um papo reto aqui. Olha, Gabi, da hora. Da hora, da hora, da hora. E aí, galera, como que vocês estão hoje? Suavidade? Da hora, tá chegando a galera aí. Hoje a gente vai trocar uma ideia importantíssima aqui. Ontem a gente teve a Super Live com o Vegas e foi histórico, hein? Foi foda. Quem tava na live ontem aí? Fala eu. Quem assistiu a live com o Vegas aí? Fala eu. Quem não assistiu, tá lá no YouTube, hein? Galera saiu de outras lives aí. Vai trazer as tricks hoje. Só se for em português, né? Apesar que os caras já devem estar até falando português já. Da hora, da hora. Galera, eu trocar uma ideia com vocês hoje aqui sobre. Tô ouvindo o som do Vegas aqui, o setão do Vegas. Porque agora eu sou mais fã dele do que já era. Aliás, que cara foda, hein? Que humildade, é muito foda, muito foda. A gente aprendeu muito com ele ontem, tenho certeza que todo mundo aprendeu muito. E hoje eu quero trocar uma ideia com vocês aqui de uma parada extremamente importante na sua vida, na sua carreira como produtor. E mesmo que você não seja produtor, essa ideia que a gente vai trocar aqui hoje, você pode levar para sua vida. E eu tô com 34 anos, apesar de não parecer, eu sei que eu tô bem conservado, mas 34 anos e eu demorei um tempão para começar a aprender uma parada na minha vida, que é valorizar relacionamentos. E eu sempre fui muito assim de não fazer networking, de não me ligar muito nisso, sabe? Eu ia em eventos assim, qualquer tipo de evento, seminário, cursos, palestras, festas, eu nunca fui muito de me conectar com as pessoas. Porque, primeiro, que eu não queria parecer um cara sugador, sabe? Um cara interesseiro. Então, sempre que me falavam de networking, essas coisas, eu pensava: ah, mas eu não quero ser interesseiro, eu não quero parecer interesseiro. Eu não quero me conectar com uma pessoa só pra ver se ela tem algo a me oferecer. E hoje, com 34 anos, eu começo a perceber que eu tava redondamente enganado. Tava muito enganado nesse aspecto. Hoje eu vejo que o relacionamento é a principal coisa que vai te tirar de onde você tá e vai te colocar num lugar melhor. É relacionamento, mano. Você tem que colocar isso dentro da sua cabeça, que você não precisa ser interesseiro para começar a focar em relacionamentos na sua vida, focar em network. Sabe por quê? Anota o que eu vou te falar agora. Tudo que você precisa, alguém sabe para te dar, alguém sabe te informar. Toda a informação que você precisa para sair do lugar que você tá hoje e ir para um próximo nível, tem alguma pessoa que sabe te dar essa informação ou algumas pessoas. E essa é uma sacada que eu já poderia terminar a live aqui, poderia terminar por aqui agora e ia ficar tudo bem. Só isso que eu queria te falar. Tudo que você precisa tá em alguém, mano. E você tá perdendo muito por não se conectar com as pessoas. E aí você pode pensar: mas como que eu vou me conectar? Com quem que eu vou me conectar? Cara, isso precisa ser parte da sua rotina. Precisa ser algo da sua vida. Trocar o WhatsApp com as pessoas e falar com as pessoas. Não por interesse, mas por falar, por estabelecer relacionamentos. É isso que vai te levar. Sabe quando as pessoas ficam falando: ah, mas eu não consigo tocar em festa porque eu não conheço ninguém e tal? É claro, você não conhece ninguém, a culpa é sua, velho. Você não se conecta com ninguém. Você quer que o quê? Que as pessoas vão te achar e vão pedir para você tocar na festa delas. Não é assim que acontece. Você tem que cultivar relacionamentos devagarzinho, sementinha por sementinha, gerando proximidade com as pessoas. Ó, a Gabi tá concordando comigo aí, exatamente. A Gabi é dona da agência The Boreal Agency. Uma agência foda aí que
eu falo pra vocês, se conectem com ela. A gente vai fazer uma live aí na semana que vem pra falar sobre esse mercado aí, que vai ser muito, muito massa também trocar uma ideia sobre isso. E cada vez mais eu tenho feito lives com pessoas. Ontem eu fiz com o Vegas, mas às vezes eu faço com alunos meus. E aí eu poderia pensar, não, fiz com o Vegas, agora eu só quero os caras top. Mas não, eu faço lives com alunos que estão muito mais iniciantes, porque eu entendo que eu também aprendo com esses alunos. Eles também têm uma parada que eu posso, que pode ser útil para mim, que pode me enriquecer, sabe? Então, ó, segue a Gabi aí. Segue a Gabi. Olha o que eu tô fazendo agora. Vocês entenderam o que eu tô fazendo? Eu tô mandando vocês seguirem a Gabi, porque ela é uma pessoa dos meus contatos aqui, do meu relacionamento, que a gente teve a oportunidade de se conectar em algum momento, e agora eu gero um valorzinho pra ela gera um valorzinho pra mim, ela me ensina uma coisa, eu ensino uma coisa pra ela, eu ajudo ela de uma forma, ela me ajuda de outra forma, assim a gente se fortalece. Então, galera, a primeira coisa que você precisa entender pra começar a desenvolver os seus relacionamentos e começar a crescer na sua vida é, primeiro mandamento, ó, o Vegas tá quebrando tudo aqui, né? Primeiro mandamento, anota essa, galera. Não seja um bosta. Não seja um bosta. Sabe o que que é ser um bosta? É você achar que, porque você sabe um pouquinho, você vai lá, por exemplo, a gente fez um post agora do Vegas, e aí tem gente que vai lá e comenta, ai, nossa, mas não tem nada a ver, ai, comercial e os caralho. Sabe quando você se acha muito especialista e começa a criticar os outros? Isso é ser um bosta. E eu já fui um bosta. Já fui um cara muito assim, de criticar tudo na cena, criticar todo mundo e achar que só o som que eu curtia que prestava e tudo mais. E, cara, isso só traz pra você atraso de vida. Só traz atraso de vida. Só te deixa cada vez mais bosta. As pessoas cada vez mais te enxergam como um bosta e você não tem nada de benefício nisso. Às vezes, você não é obrigado a gostar do som dos outros. Eu não sou obrigado a gostar da música de todo mundo. Eu tenho um som, um gosto muito peculiar, muito underground. Eu gosto de música muito underground. E música comercial, eu raramente gosto de alguma coisa. Mas, cara, eu comecei a aprender que você não pode ser um bosta. Porque senão você começa a atrair só coisa ruim pra sua vida. Eu fui no bloquinho do Alok, velho, no carnaval, e, cara, o som foi uma bosta. É claro que eu não gosto do som, mas eu não posso ver alguém falando mal daquilo, porque, já, sabe, é como se doesse em mim. Eu vejo a galera falando, ai, o Alok não sei o que tem. Não, velho, olha onde o cara tá. Olha onde o cara tá. Se eu tivesse a oportunidade de conversar com o Alok, eu ia querer sugar as informações dele. Eu queria hackear um pouquinho da mente dele, porque ele descobriu, ele desbloqueou códigos que a maioria das pessoas não consegue desbloquear. Ele conseguiu achar caminhos que a maioria não consegue. Então ele tem algo de especial. Então, toda vez que você vai criticar alguém, primeiro para e pensa, quem é essa pessoa? Essa pessoa, ela já conquistou alguma coisa a mais que você, então cala sua boca, velho. Você não tem moral nenhuma pra falar. Agora, se você tiver conquistado mais que ela também, você também cala a boca. Não vai sair criticando, critica só pra você, critica só pra sua namorada e tal. Mas cuidado com o que você comenta nas redes sociais aí, porque isso te fecha muitas portas, cara. Eu já fui muito assim de criticar, não sei qual festa, não põe ninguém pra tocar, ah, o som desse cara é comercial, é uma bosta, não sei o que tem. Cara, isso só fecha portas pra você, só fecha a porta. Tem um cara comercial que tocou na festa, você teve a oportunidade de conversar com ele? Conversa com ele, mano. Troca ideia com ele. O cara tem algo pra compartilhar com você, tem algo pra somar, pode ter certeza que ele pode somar. Então, o primeiro aspecto pra você começar a cultivar relacionamentos é não seja um bosta, tá? Nas redes sociais aí, não fica criticando aí, para de criticar todo mundo aí, porque isso só fecha portas pra você, mano. Ninguém gosta de pessoas assim, ninguém gosta. Cada vez mais você vai ver que a sua vida vai melhorar se parar de ser um bosta. Segundo lugar, não seja um vitimista. Eu já fui muito vitimista também na minha vida, de falar assim, ninguém me coloca pra tocar,
Ninguém. Ah, as pessoas só põem pra tocar quem tem algo em troca. Nessa festa só toca quem tem festa, quem faz festa, quem é dono de clube, não sei o que tem, e eu não toco. E tudo bem, pode ser assim, mas essa é uma mentalidade de vitimismo que não vai te levar a lugar nenhum, cara. E como é que a gente combate essa mentalidade de vitimismo? Com autorresponsabilidade. Quando você assume pra você tudo que acontece na sua vida como sua responsabilidade. Deixa eu ver o que a galera tá falando aí. A Loki tem muita visão de mercado e todo mundo tem que respeitar e aprender. Gosto musical, cada um tem o seu. Nenhum é melhor que o outro. Viva a pluralidade. Exatamente. Ó, o William Henry. Meu primeiro teacher. Salve, salve, William. Tamo junto. Então, galera, não dá pra ficar com essa mentalidade de vítima. Não vai te levar a lugar nenhum. Reclamar, ficar com, sabe, murmurinho. Ai, não, é difícil. Ai, ninguém me valoriza. Ai, no Brasil ninguém valoriza o som tal. Ai, ninguém valoriza assim. Ai, pá. Cara, isso é uma mentalidade de bosta. Você não vai chegar a lugar nenhum com essa mentalidade. Então, como é que a gente rompe com isso? Assumindo para nós a responsabilidade de tudo o que acontece na nossa vida. Se a sua vida não tá do jeito que você quer hoje, é sinal que você fez cagada até hoje. Entenda isso. Se a sua vida não tá legal do jeito que você queria hoje, é porque você moscou até hoje. Vai doer isso. É chato. Vai ter gente que vai sair da live aqui agora me odiando. Mas essa é uma verdade. Se a sua vida não tá legal hoje ainda, você não tá tocando no lugar que você queria, é sinal que você não fez a coisa certa, você cagou até hoje, você moscou, você não fez os relacionamentos que você deveria ter feito, você não falou com as pessoas que deveria ter falado, você não serviu as pessoas como deveria ter servido. Então, falando em servir, esse é o aspecto número 3 do relacionamento. Sirva as pessoas. A gente veio na Terra para servir. Entenda isso. Você não veio para ser servido. Você só é servido na Terra enquanto você é um nenê. Quando você cresce um pouquinho, você tá aqui para servir, mano. Você tem que servir as pessoas. Ai, mas como assim? Você é escravo? Não. Você tá aqui para servir. Todo líder veio na Terra para servir. Você quer ser o quê? Líder ou ovelha? Se você quer ser líder, se você quer conquistar as paradas, você tem que servir. Olha os grandes nomes da humanidade, como eles servem. Olha Buda. Buda serviu pra caralho. Jesus, Satya Sai Baba, todos os grandes líderes, Madre Teresa de Calcutá. E não precisa ser um religioso pra servir. Os bilionários servem. Eles geram valor pra comunidade, eles geram valor pra nação. Então, entenda essa mentalidade que você precisa servir. Você não precisa ser servido. Você precisa servir as pessoas o tempo todo. E o que é servir? É gerar valor. Às vezes, sabe o que é servir? É você comentar no set de um brother que te mandou. É você compartilhar um post de um brother seu que tá divulgando o trabalho dele. Você começa pequeno. Quando você não tem muita força, você não vai servir uma nação. Mas você pode servir o seu camarada. Você pode servir uma pessoa com um comentário positivo. Isso começa a gerar relacionamento. Quarto aspecto, a gente aprendeu muito com o Vegas ontem. Seja humilde. Cara, ninguém gosta de gente arrogante. Ninguém gosta. Ninguém vai querer se relacionar com pessoas arrogantes. E aí você vê um cara que tá lá no topo, que tá tocando no... Ele falou, eu zerei o mundo. Eu toquei em todos os lugares onde eu queria tocar. E aí o cara, super humilde. Eu tenho certeza que se eu tiver a oportunidade de conversar com o Alok, eu sei que ele vai ser um cara humilde. Ele não vai ser um cuzão. Ele vai ser um cara humilde. Esses caras que estão lá em cima, eles são humildes, velho. Arrogante tá sempre na merda. E o quinto aspecto é Melhore-se. Por quê? Porque você tem que ter coisa boa para poder servir para os outros. Você tem que melhorar como pessoa. Você tem que melhorar seus conhecimentos. Você tem que melhorar na sua arte para as pessoas quererem cada vez mais
se conectar com você, porque você é uma pessoa interessante. Você tem que se tornar interessante. Você tem que parar de gastar seu tempo com bobeira e ler livro, estudar, ter um tempinho pra falar com as pessoas. E eu fui muito burro na minha vida até muito tempo atrás, até pouco tempo atrás. Porque eu não me ligava nessa parada de relacionamento, eu achava isso que era uma bosta, velho. E agora, de repente, eu pego o WhatsApp aqui e eu mando o WhatsApp pra um cara que pode mudar o rumo dos meus negócios, da minha vida, pros próximos anos. Um WhatsApp, sabe? Então, você tem que ter um círculo de pessoas no seu WhatsApp com quem você se relaciona. E esse círculo vai se expandindo. Isso é conhecido desde muito tempo, desde Napoleão Hill, quando ele escreveu que quando duas mentes se juntam, surge uma terceira mente, que é a mente mestra. Ele inventou esse conceito de mastermind. E, cara, tem mastermind que você paga 100 mil reais pra entrar. Segue o... Quem segue o Rayan aí no Instagram? Eu nem sigo muito ele, mas ele tem um grupo lá que você tem que pagar 80 mil pra entrar só pra ir lá trocar ideia com outras pessoas. Só que são pessoas de alto nível. São pessoas... Você tem que ser milionário pra entrar. E aí você vai lá e vai conversar com outras pessoas milionárias, porque isso vai te fazer entender como a mente desses caras funciona. E aí você paga 100 pau, 80, ele, o mastermind dele é 80 mil, pra você entrar lá e conversar com outros caras. Mas você não precisa fazer isso. Você pode ter essa troca com as pessoas que estão no seu círculo social. Só que a gente faz o quê? A gente quer só sugar. A gente não quer dar conhecimento. A gente não quer... Eu aprendi um negócio esses dias. Você tem que morrer vazio. O que é morrer vazio? É morrer tendo entregue tudo aquilo que você sabe. Eu faço questão de fazer isso na minha vida. De entregar tudo aquilo que eu sei, tudo aquilo que eu aprendo. Sabe o que acontece? Cada vez mais eu cresço, mano. Cada vez mais as paradas dão certo pra mim. Cada vez mais pessoas vêm se conectar comigo e as coisas vão caminhando. Às vezes alguém fala, nossa, curto pra caramba aquele artista tal. Pô, eu vou ver, o cara é meu aluno. Ah, eu curto aquele artista, o cara tá aqui no meu WhatsApp, eu troco ideia com ele. E eu não fico sugando os caras, eu não fico com interesse. Nossa, me ensina a fazer alguma coisa, me ajuda aí nisso aqui. Não, primeiro eu sirvo. Primeiro eu vejo o que eu posso fazer por esse cara. Pra depois, um dia, se eu precisar dele, eu já tô com a minha bateria cheia com ele. O nosso relacionamento tá carregado lá no talo. E aí, se eu precisar dele um dia... Olha o Tio Complex aí. Dois caras fodas também, que me ajudaram muito lá no início. Lá no início, quando eu montei a PME, foram dois caras que... Olha só como eles foram humildes. Eles não, né? Não foi a dupla. Foi só um. Mas, pô, foi super humilde em me ajudar a entrar lá e compartilhar conhecimento com o projeto que eu tava montando. Esse projeto cresceu hoje. E aí, um dia, ele veio me falar. Não esqueço disso. Pô, eu assisto suas aulas porque eu dou aula também lá na Loop. E, às vezes, eu pego inspiração nas suas aulas para dar aula. Olha que da hora essa troca. Um dia ele me ajudou e, de repente, eu posso ajudar ele de uma forma. E é assim que as coisas começam a rolar. Você não é do nada que você surge na cena com todos os contatos de todos os organizadores de eventos que vão colocar você pra tocar. Não, você vai cultivando contatinhos. Isso tem que ser um hábito. É um hábito que você cria na sua vida. Você conversa com uma pessoa, gera um valorzinho pra ela, dá um like na foto dela, comenta aqui. E não é por interesse, é por criar relacionamento. Por aumentar o seu ciclo. Cara, como eu fui idiota na minha vida até pouco tempo atrás, eu não gostava disso. Por quê? Porque eu geralmente sou um cara, às vezes não parece, mas eu sou um cara introspectivo. Eu sou um cara que não sai muito. Eu não sou aquele cara que sai fazendo churrasco, cheio de amigos, sabe? No meu aniversário eu tenho poucos amigos que eu chamo, que eu tenho proximidade, assim. Eu sou um cara que... É bem, bem fechado, assim, na minha vida pessoal. E é um erro isso. É cagada ser assim. Porque tudo que você precisa, algum amigo seu
que você não tem ainda, algum amigo que você não tem ainda, é capaz de te dar. E não é que ele vai te dar dinheiro, não é que ele vai te dar. Ele pode te conectar com a pessoa certa no momento certo e te trazer o conhecimento certo para você evoluir na vida. Então essa, cara, essa é a grande sacada que eu queria passar para vocês nessa live aqui. E o principal erro que as pessoas cometem é ser um bosta nas redes sociais, porque isso corta os seus relacionamentos demais. As pessoas não querem se relacionar com isso. O cara que... Teve um cara que comentou na foto que eu postei do Vegas agora. E aí o Vegas fez um super comentário lá, super tranquilo, humilde também. Mas, cara, é um tipo de coisa que, assim... Esse cara fechou as portas com o Vegas. Pra quê? Pra quê? O que, que ele ganhou com isso? O que, que ele ganhou com isso? Não ganha nada. Não é melhor ter as portas abertas com um cara desse? Se um dia eu precisar... Eu não quero nada do Vegas. Não quero nada dele. Mas se um dia eu quiser, por exemplo, entrar na agência que ele tá, eu poderia chamar ele no WhatsApp, porque eu chamo ele no WhatsApp hoje. Eu chamo ele e falo, Vegas, você poderia me ajudar a entrar na sua agência? Não quero isso, mas se eu quisesse, poderia. É um cara que eu já gerei valor pra ele, ele já gerou valor pra mim, tem esse relacionamento. E uma coisa meio que sem interesse. Então, cara, pensa nisso. Começa a valorizar os seus relacionamentos, começa a aquecer os seus relacionamentos e não seja um bosta nas redes sociais, porque isso corta seus relacionamentos. Isso faz as pessoas se afastarem de você, faz as pessoas não gostarem de você, faz as suas portas fecharem. Ó o Cadu aí, ó, outro mano da hora. O Cadu é um cara que, pô, hoje tá... tem muitos fãs, é um cara que tem uma audiência, que tá tocando em muitas festas. E um dia a gente tocou numa festa, a gente comeu uma pizza junto lá em Minas, e a gente trocou ideia, um dia a gente se chamou no WhatsApp, um dia eu comentei na track dele, outro dia ele comentou na track minha, um dia a gente fez uma collab, e aí, pô, a gente tem um relacionamento. É meu amigão, ligo pra ele? Não, mas tem um relacionamento, tem um respeito, tem uma admiração. Admiro o trampo dele, a gente fez a track junto. Se um dia eu precisar de alguma coisa, sei lá, cara, Cadum, você tá aí na cena aí, me ajuda nessa parada aqui, me passa o contato de alguém aí, não sei. É, o que que ele vai passar, velho? Por quê? Porque tá aberto, o caminho tá aberto, sabe? Espero que sim, né, Cadum? Espero que sim. O caminho tá aberto. Eu não fechei o caminho. Se eu tivesse um dia ido lá na track do Cadum e falado, nossa, que baixo bosta, você tá tocando em todas as festas aí e faz um baixo, sabe, esses comentários de hater de internet, eu já teria fechado as portas. E pra quê? Que se ganha com isso, mano? Que se ganha com isso? Você não ganha bosta nenhuma com isso. Então, não seja um bosta, tá? Não seja um bosta, que a sua vida vai ser muito melhor. Faça conexões sem interesse, tá? Gere valor para as pessoas, sirva as pessoas, sirva. Você veio na Terra para servir, os grandes servem. Mais uma vez, vou dar o exemplo do Vegas. O Vegas é um cara grande, ele serviu a gente ontem. Ele não ganhou nada com isso. Eu não paguei nada para ele, ninguém pagou nada para ele. Ele entrou e deu o melhor dele durante 3 horas, de graça. O que, que ele tava fazendo? Servindo. Ele precisa disso? Não. Ele tá... na agência lá, um dos maiores artistas do Brasil, fila de festa pra tocar. Ele não precisava de nada disso. Ó, a live dele aqui tem 154 mil visualizações. O meu canal é pequenininho. Teve 2.500 visualizações. Ou seja, ele não tava interessado em alguma coisa. Ele só queria servir. Você entende? Que parada sinistra que é isso, mano? A live do Vegas vai pra sessão de lives do PME Club? Não, tá aberto no YouTube, mano. Cola lá no YouTube e assiste lá. Vai ficar aberto pra todo mundo. Isso aí foi presente, não é? Vou cobrar por isso, não. Tá aberto lá pra todo mundo. Presente do Vegas, não é nem meu. Demorou então, galera? É isso que eu queria falar pra vocês. Tamo junto. Olha lá. Falando até no microfoninho. Assistindo a live do monstro aqui. Demorou então, galera. Beijo no coração de vocês, todo mundo que colou aí, Cadum, William,
Gabi Losk, o Tio Complex, Razer, Andrelo. Coraçãozinhos pra vocês também. Eu entro e a cama. Demorou, galera. Fechar aqui agora. Deixar a live salva aí. É nóis. Um beijo.